sabia que as girafas quase não fazem barulho? Por muito tempo se acreditou que elas não tinham cordas vocais, mas não é verdade. Na verdade, as girafas têm sim cordas vocais, mas o pescoço muito longo dificulta a passagem do ar para produzir sons audíveis. Recentemente, pesquisadores gravaram sons graves que as girafas faziam durante a noite, como uma espécie de ronco ou zumbido, provavelmente para se comunicar entre si. Então, elas não são mudas, só falam em um tom que muitas das vezes não conseguimos ouvir. Incrível, né? Já sabia dessa? Se gostou desse vídeo, já deixa o seu like e me siga para mais curiosidades como essa.